senhora, Jota, olha só esse hospital, cara. Top gigante, demais, né? As imagens com o drone, deu pra mostrar bem o pessoal. E aqui, esse aqui é o morro, pessoal, olha só que coisa mais linda. É que aqui em São Francisco, acho que é a segunda cidade, né? Nós estamos aqui na cidade de São Francisco do Sul, bem no topo do centro aqui, ó, no topo do morro do centro aqui, ó. Esse aqui é o Hospital da Caridade, tá desativado há alguns anos. Imagina quantas pessoas não passaram por aqui, não acabaram falecendo nesse local. E pessoas que trabalharam nesse local. Ele tá fechado, tá, pessoal? A gente não consegue entrar nele. Tudo quebrado, assim, ó, vocês estão pra ver na imagem. É. E o que que acontece? Tem câmera pra tudo que é lado aqui, tá? Só na entrada tem três câmeras. Só na entrada ali tem três câmeras. Uma lá, outra lá. E cadê a outra? Lá também, ó. É que tem que vir mais pra cá. Ah, é. Tem duas ali, ó. E uma lá. Tem mais uma lá também. Tem outra lá em cima também, mas, cara, a imagem aqui é legal. E eu fiquei impressionado, assim, com as imagens do drone. E a gente olhou por cima tudo. Nossa, cara, muito imagina, na época, isso aqui, né, cara? Uma estrutura muito antiga. A gente gostaria até de... tentar gravar dentro. Né? Tentar gravar, pedir uma autorização aqui, mas aí envolve a prefeitura, sabe, pessoal? Aí a gente... não depende da gente aqui, é muito difícil de gravar. Olha só que imagem aqui. Top, né? Linda, né, cara? Essa cidade aqui é uma cidade que tem muitas praias também, São Francisco do Sul, né? A terceira cidade mais antiga do Brasil. Eu acho que deve ter umas três praias só a cidade, né? Três tipos de... é. Três cantos aqui de praia. Não, tem bastante praia aqui. Cara, lindo demais o local, é gigantesco esse hospital. Uma pena eles não deixarem entrar, né? Eu pedi autorização, alguma coisa. É verdade. Teria que pedir tentar uma autorização com a prefeitura, mas dificilmente vão deixar, né? Dificilmente. Não mais assim pra... gravação assim, eu acho que paranormal, né? É verdade. Cara, envolve muitas famílias. Então. Verdade, é um local bacana. Vamos mostrar. Isso aqui é do tempo, tempo meu, muito antigo, tempo de escravo ainda, né? Verdade, verdade, da escravidão, com certeza. Imagina, a terceira cidade do país. Foi uma época bem triste, assim, né? Verdade, ô, vamos dar uma olhada lá pra trás, porque lá atrás tem uma parte ali que dá pra dar uma espiada. Ali é a parte mais, ali é a parte mais antiga do que essa ainda, João. Essa aqui, eu vi lá, né? Parece ser mais nova, né? Sim, essa aqui, tipo, mais nova entre aspas, né? Escuta a quantidade de cachorro que tem lá dentro. Cara, eles estão dentro do hospital. Dentro do hospital aqui, ó. Cara, eles estão dentro do hospital mesmo, velho. Filma ele ali. Vocês ficam tranquilos, tá? Que esses cachorros aí são tratados, tem morador aqui do lado. Eles ficam aí até pra cuidar do local, né? Não deixar ninguém entrar. Olha isso. Pelo tanto de cachorro, deve ter uns 10 pra mais cachorro dele. Verdade. Certo, também o próprio governo deve trazer comida pra eles aqui. Verdade. Cara, a gente teria que vir aqui à noite uma hora tentar fazer um spirit box, sabia, Jota? Na verdade eu tô com ele aqui, né? Não, pode tentar... não vamos ligar hoje não, vamos deixar pra vir à noite. Ah. Ali tem a parte mais antiga ali, ó. Aqui, ó. Essa aqui é a parte mais antiga aqui, ó. Essa aqui? Olha só. Chega mais perto aqui, ó. Sim, olha só como é que era. Olha isso aí, olha esse tipo de... olha só a grade. Ferro aqui, ó. Olha só, não sei se tá gravando bem, porque aqui tem muito sol, tá muito quente. Olha só o tijolo da época, tudo. É, top, e a vista privilegiada que tem isso aqui, né, Jota? Pois é, verdade. Só. Lindo demais, cara, aqui, cara. Deve ter muita história. Muita história. Muita história. Muita história esse hospital aqui. Verdade. Se a gente vir fazer um split box só aqui na frente, eu acho que a gente consegue. À noite, né? Contactar alguns espíritos. Muito, cara. E eu tô com uma ideia, Jota. Eu acho que nós devíamos pegar e tentar dar volta ao portal. Eu vi que tem um portão aberto. Eu acho que a gente consegue chegar nos fundos desse hospital. Vamos tentar ver? Pode ser. Cheguei. Até que eu vou levar na câmera. Não, pode deixar que eu vou filmando aqui. Cheguei. A gente percebeu, pessoal, com o drone que tem um portão aberto ali. Nossa, que calor, cara. Calor, né, Jota? Abre essa janela aí, ô. Meu Deus do céu, cara. Mas é um local assim incrível aqui, né, Jota? Sim. É um local assim que tem muita história aqui, né, cara? É meu, eu acho. Eu não sei nem. Eu tenho que dar uma pesquisada depois, cara. Verdade. Porque só de chegar aqui a gente fica assim até bobo, né? Sim, tem muita história aqui. É um local que o pessoal sempre pediu pra gente vir gravar. Sim. Mas aqui, pessoal, alguns youtubers já tentaram gravar aqui. Outros chegaram até a invadir o local. Mas e aí a prefeitura acabou embaçando a liberação aqui pra gravar, mas a gente pode até tentar, né? É. Hoje vai ser meio difícil, porque isso tudo demora, né? Sim. Mas vamos fazer o seguinte, vamos tentar entrar naquele portão que eu te falei lá. É, tava aberto o portão lá, né? Olha só, galera, que top. Tem a janela quebrada já, ó. As madeiras também, os vidros, né? Só que assim,
É igual o Chamas falou ali, né? Como o pessoal invadiu, talvez até tenha feito quebrado as coisas lá dentro, roubado, aí o governo ele acabou fechando, né? Olha só, essa parte aqui também é bem antiga. É, essa aqui também tá fechada, ó. Sabe, pessoal, vou falar uma parada pra vocês. Aqui é uma cidade que fica a 40 quilômetros da nossa cidade, que é Joinville. E a gente quase não gravou casas pra cá, sabe? Deve ter muita... Esse ano, 2023, a gente quer explorar bastante aqui. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui, né? Já tem... Olha só, mostra aí, Jota. Ó, mas tá ali, ó, monitorada pela Polícia Militar. Essa placa já tá bem gasta, né? Mais antiga, né? Cara, tá aberto, nós não estamos invadindo nada, entendeu? É, estamos conhecendo, na verdade, né? Somos turistas, né? Caraca, já pensou se nós conseguimos entrar aí, Jota? Ia ser... É. Olha só, cara. Caraca, velho. Velho, eu acho que tá tudo fechado as portas. Trancada, né? Deixa eu ver aqui, Jota. Mas vai bem na frente ali, ó. Acho que tu consegue dar ré depois, né? Sim, eu vou dentro do carro, porque tem cachorro pra caramba aqui, velho. Tá é, galera. Ali, aonde? Ali, ó. Ali? Não, ali eu acho que não. Aqui, ó, tem morador aqui. Deixa eu ver. Tem morador aqui? Cara, eu acho que não é morador. Eu acho que é morador de rua, sabia? Não é, ó. Hum? Não é, tem. Tá filmando isso, Jota? Ei, vamos ali, ó. Vamos filmar aquele porão ali, velho. Rapidinho. Medo. Cara, porque tinha muito cachorro dentro do local latino, entendeu? Bruno, então, eu cachorro. Acho que é morador de rua que deve estar cuidando. Ah, aqui, ó, tem uma porta aberta aí também, ó. Então, tá vendo? Máquina de lavar ali. Isso aí é um carrinho pra carregar barco, pessoal. Aqui, madeiras muito antigas que eles queimaram. Parece até um... Olha lá, ó, tem um pedacinho lá também, ó. Que lá deve ser antigo também. Conseguiu chegar aqui, tá aberto. A gente não tá invadindo nada. Cheguei, Jota. Aqui é os fundos do hospital. Cara, tem cachorro dentro do local. Sim. Eles trancam o cachorro dentro pra ninguém entrar, tá ligado, Jota? Sim. Aí a gente vai ter medo, né? Pra não ter mendigo que entre ali. Cara, principalmente à noite. Morador de rua. À noite vai ter uns 50 cachorros. Tá trancado, tá, pessoal? A gente não vai forçar nada. A gente tá aqui só pra mostrar pra vocês o fundo do hospital. Assustador, né, Jota? Imagina quanta história não tem esse local mesmo, bicho. Cara, que vontade de tentar gravar dentro deles. Sim, e a noite aqui vai ser bem difícil de gravar aqui adentro. É. Por causa dos cachorros, vai chamar muita atenção deles. Ó, pessoal, isso aqui... Lá na frente, se a gente for na frente, vai chamar atenção também. Verdade. Ó, pessoal, isso aqui é o que eu queria mostrar pra vocês, o carrinho de barco, ó. Muito antigo. Deixa eu ver, aqui tem uma outra casa antiga aqui, ó. Cara... É, olha isso. Pessoal, esse aqui é um vídeo um pouco diferente para vocês. A gente está passeando aqui, passeando não, estamos trabalhando aqui na cidade de São Francisco do Sul. A gente já gravou uma casa hoje de manhã. Você que acha que é o segundo vídeo que nós estamos fazendo aqui na cidade, né, Jota? Na cidade é segundo. Nós temos mais duas lendas para verificar o local. Que a gente não... Uma a gente conhece a história, o parceiro nosso gravou lá, o Sandro, do canal Caça Sobrenatural, nos passou a casa. E outro local é uma casa nova também. Que a gente vai investigar. Fechou? No mais é isso, pessoal. Um vídeo rápido, uma exploração, um pouco, mostrar um pouco da história aqui da nossa região para vocês. Né? De vez em quando a gente vai trazer uns vídeos assim, pra gente encontrar um local bacana que nem esse. Fechou? A gente vai ficar devendo o Spirit Box à noite. A gente vai ficar devendo o Spirit Box à noite. Só que a gente vai ter que esperar para vir gravar mais locais para cá, para não ter que vir só fazer um vídeo aqui, sabe? Mas é isso. Se inscreve no canal do Jota, que fez esse vídeo aqui comigo. Tá o link aí na descrição, dá aquela força pra ele. Ativa as notificações também pra não perder os próximos vídeos do canal. Se você puder compartilhar aí, só jogar o link no grupo aí dos seus amigos do WhatsApp. Já nos ajuda bastante ao nosso trabalho seguir aqui na plataforma, fechou? Forte abraço pra vocês, pessoal. E até os próximos vídeos aí do canal. Valeu!